Aí, esse é o Pata de Urso aqui na Rádio Nova Metrô. Você que tá chegando na nossa live, chega e compartilha, porque agora pode dar uma boa tarde pra gente aí. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, rapaziada. Boa tarde, Júnior. Boa tarde. Sarará, como é que você tá, velho? Tudo certo, irmão. Vamos graças embora. Graças a Deus, vamos embora. Vamos embora. 17 horas e 5 minutos, estamos aqui recebendo o Todd, como anunciado aí, né? Que a gente ia receber mais um artista aqui na nossa. Coisa nosso, boa, né, nosso estúdio. E uma honra receber aqui o Todd. A gente já entrevistou ele no barzinho do Boteco Tchê. Isso, verdade. O barzinho do Boteco Tchê já sentou com a gente lá, já bateu um papo, já falamos bastante sobre música. Amém. Mas hoje vai ser diferente o papo aqui, hoje vai ser mais falado, né? Vamos trazer um pouco de som, mas a gente vai mais falar um pouco da carreira, porque tem mudanças aí na carreira do Todd. Tem, graças a Deus. Estamos embarcando numa nova empreitada aí. Tá aí. Gente, chegou, compartilha, nem eu compartilhei ainda. Eu já compartilhei. Vai compartilhando aí que começou a grande entrevista aqui com o Todd. Quero mandar um abraço pro Maurício Vibra. Maurício Vibra postou o nosso flyer aí. Gostou, Maurício, tá sabonete. Tamo junto. Esse é fera. Abraço, a fera. Abraço pro Maurício aí, pra toda a turma do Vibração. O Papito? É. Oi! Oi! Gente, tô compartilhando aqui. Vai mandando sua pergunta. Cantor Todd aqui de Porto Alegre, né? Tem uma grande história aqui também. É. E a gente vai fazer uma grande entrevista. Quero agradecer a audiência, você que está assistindo aí o programa, você que está assistindo depois, você que está só ouvindo aí através do aplicativo e do site. Todd, deixa eu fazer uma surpresa aqui. Sai alguma coisinha aí no cavaco? Sai, boa. Sai alguma coisinha só pra gente compartilhar? Claro, claro, sempre sai. Eu vou deixar curtir por vocês aí. O Ursinho também tá aqui com a gente. Ursinho, grande Ursinho. Esse aí manda na noite. Esse aí manda na noite. Esse é onde a gente vai, ele tá, né? Aham. Já foi de Vibração, né? Já. O que sai aí pra gente compartilhar sai, a live aqui? Vamos lá, vamos dizer aqui, ó. Eu não sei se vale a pena aceitar esse teu jeito. Todo mundo tem defeitos, por favor, não tô querendo te julgar. Somos muito diferentes, e por mais que a gente tente, a cabeça dá um nó e vai ficar pior se a gente não parar. Vai doer, mas não tem jeito fácil de terminar. Vou sofrer, mas te amo e não quero te machucar. Não fique assim, eu também tô tentando ser forte e não chorar. Olha pra mim, vai ficar tudo bem quando a dor passar. Vai ser sempre a primeira namorada. Esse amor não vai sair de mim por nada. E nem tente se afastar de mim. Vai ser muito ruim se eu não puder te ver. É normal se a gente tenha se enganado. Nossa história começou no tempo errado. Eu não sou bom em me despedir, mas é melhor eu ir pra não me arrepender. Tente entender. Tá aí, Todd, abrindo a nossa entrevista aqui, 17 horas, 8 minutos. Pessoal que vai chegando, vai compartilhando, que esse tem história, gente. Esse tem história. Deixa eu abrir aqui, Sarara. Agora quem sabe faz ao vivo, né? Que isso? Eu tive até que baixar aqui o áudio do Sarara, porque tava cantando mais alto que tu. Ah, é? O Sarara já tava no coro já. Coral. Pessoal, vai chegando, vai compartilhando. Amarelinho, curtindo a Rádio Nova Metrô. Abraço, irmão. O Wagner também. O Wagner aqui, que toca cavaco também bastante aí. É fã do Mauro Diniz, tá aí curtindo a gente. O Ederson da Silva também tá curtindo a gente. Escreve isso aí. Ederson, gostou do Wagner Mancini ou tu é que nem eu, não curtiu muito aí? Não curtiu muito aí, ô Ederson? Vai, agora vai. Agora vai, agora tu acha? Vai. Agora vai pra lá, né? Agora vai. Que time tu é, meu parceiro? Sou colorado. Ah, coisa linda. Colorado, rapaz. Não tem o que fazer. Sai em casa. É, eu acho que agora a gente vai, mas não lá pra aquele lugar. A gente vai. Todd, seja bem-vindo à Rádio Metrô mais uma vez. Mais uma vez, graças a Deus. Muito obrigado pela oportunidade, primeiramente. Né, um abraço pro Churras, né? Bah. Eu tenho graças salvo, a Deus. Tenho salvo contado dele como Churras. Qual é o nome dele? O Carlos Alcântara. É, aí. Churrasco. Churrasco, que fez toda essa parada aí pra gente. Nossa parceria também de longa data aí, né? Que abriu mais uma porta aí pra gente poder
tá apresentando o nosso trabalho. Com certeza. Abraço pro Maurício Rutz, já chegou, já compartilhou também. Aqui, ó. Meus amigos aí, Júnior e Sarará, um salve pro Todd, amarelinho. Oba. De Ágelo. Ágelo. Tá aí, curtindo a Rádio da Metrópole. Um abraço, meu irmão. E meu padrinho Betinho do Rio de Janeiro também tá com a gente. Que legal, gente. Vai compartilhando, vamos fazer uma grande entrevista. 17 horas, 10 minutinhos. Deixa eu ver a temperatura agora em Porto Alegre, chovendo em Porto Alegre. Chovendo, padre. 19 graus agora aqui em Porto Alegre, máxima de 20. Já foi esses 20, estava mais quente aí. Há vários acidentes em Porto Alegre também, né? É verdade. A chuva aí pegou geral, desprevenido aí, o pessoal batendo. Teve um baita de um acidente aqui na Zen agora também, no início da Zen ali. Mas vamos lá. Todd, vamos lá. Eu te conheci. Na verdade, eu conheci o teu trabalho, meu primo, o Cris Fraga. Conhece o Cris Fraga? Sim, o Cris, claro. Chris, é o Cris Fraga. Parceiro. Daqui a pouco ele vai estar aí na live aí. Ele sempre tá parceiro, curtindo. Parceiro. Ele pegava e me falava do pagode da casinha no lado da antena da Claro ali. Ali em casa. Ali que eu fiquei conhecendo, mas eu não sei se foi ali que começou a tua história. Eu queria que tu falasse um pouco do início da tua história no pagode. Cara, começou assim, ó. Foi muito aleatório. Tentei jogar futebol por um tempo, aí não deu certo, aí me apresentaram um cavaquinho. Foi muito... Meu tio saiu pra comprar um cavaquinho com meu primo. Uhum. E aí, como a gente era tipo irmão, compravam pra um, comprava pra outro. Era a mesma coisa. Sim. Aí comprou dois, eu segui, ele não. E aí comecei a encher o saco em casa, um cavaquinho e tal. Aí comecei a aprender com o meu compadre Luciano ali. Também o Edivaldo também começou a me ensinar também bastante. Edivaldo da Serrinha? Isso. Legal. É o professor. Começou a me dar alguns toques ali, enchi o saco na casa dele ali também. E me chamaram pra tocar numa banda aqui no Santa Teresa, ali onde eu morava. E aí eu comecei a tocar, eu conheci a rapaziada, conheci o Alisson, conheci uma galera ali, comecei a fazer um som, acabei saindo, fui pros Arteiros... Então o Pagode da Casinha é depois. O Pagode da Casinha vem depois. Ah, tá. Então é Arteiros. Aí depois eu fui pros Arteiros, eu comecei a fazer um som, eu, Cebinho, galera toda do Thiago lá, mandar um abraço pra eles também. Daí depois saí dali, toquei no Zoação. Tínhamos uma banda, né, o Zoação, tinha música na rádio e tal. Começamos a tocar nas festas que tinha em Porto Alegre. E aí depois, sim, que veio o Pagode da Casinha. O Pagode da Casinha veio depois dos Arteiros. O Pagode da Casinha depois tá, mas no CD dos Arteiros tu não tá. Não. Entendi. Não, tá o meu primo Leandro. Né? O primo Leandro tá no CD, o Fabiano. O CD tem uma galera ali, tá. Conheceu o Mano, então. Sim, o Mano, abraço pro Mano, um abraço. Toda a minha rapaziada lá da São Judas. E aí fiz o Pagode da Casinha, foi quando assim, ó... A gente já tava... Não era banda, né? Não era banda. O Pagode da Casinha era uma festa. A gente fazia festa, Pagode da Casinha. Ali na antena da Claro? Isso, ali do meu pátio. E aí fazíamos a festa ali. Só que acabou ficando pequeno o pátio, né? Porque era muita gente. Acabou ficando pequeno o pátio. A gente começou a alugar lugares pra fazer a nossa festa. Então a gente contratava bandas. Aí tinha Operação, tinha Doce Paixão, tinha uma galera, Tinilip na época, né? Tinha uma galera, uma banda. E aí, pra não ficar um custo muito alto pra gente, a gente mesmo começava a tocar pra abrir o show. Então a gente tocava. E aí depois a gente começou a se entrosar. E aí a gente fazia um pagode aqui na Rótula do Papa, né? Aí a gente fazia um pagode ali, e aí o Adriano, onde eu conheci o Adriano, que foi ali, conversou com a gente, e eles estavam abrindo a House Brasil. House Brasil. Aí a gente se encarou mesmo como banda, que daí a gente ia receber um público, etc, mas nunca foi a nossa pretensão ser uma banda, né? Uhum. Por mais que já tocávamos há algum tempo, e aí acabou surgindo do nada, a mesma coisa quando a gente começou a fazer o Tempero, não era... A pretensão ser uma banda. Só uma roda de samba. Uhum, era só uma roda de samba. Que legal. Isso aí. Tá, e aí depois, daí vocês viraram a banda da casa da House Brasil. Isso, aí era a House Brasil virou. E aí a gente fazia, nós fazíamos no sábado, Vibração na sexta, se eu não me engano. E aí o domingo acho que era o Experimenta que fazia. Maneiro. E aí a gente fazia todo sábado, era muito bom, estourado. Vocês fizeram o Boteco da Cidade?
Boteco da Cidade fizemos. Eu acho que eu tenho um áudio gravado de vocês do Boteco da Cidade. Fizemos Boteco da Cidade. Fizemos. Maneiro. Aí, quanto tempo... Aí, o que que acontece ali? Porque daí é o mesmo tempo que a gente cria a rádio aqui, 2015 e 2016. Aí já surge o Temperô. Me fala dessa mudança. Como é que foi? Quando a gente terminou ali o pagode da casinha, foi o negócio que daí a gente... não, deu. Agora já chega. Uhum. Sabe? Pelo menos pra alguns ali foi meio que... deu, agora já chega. E aí o Juliano... A gente fazia um churrasco lá em casa praticamente todo domingo. E aí foi uma ideia do Juliano, temperou. Não, Juliano Medina. Deixa eu te fazer uma pergunta, até o pessoal que tá com a gente aí. Ali na frente do Pese, da Cruzeiro, existia um pagode. Isso. Foi ali que começou ou ali era ainda a pagode da casinha? Não, ali já era temperou. Ali já era temperou. Era sábados ali, né? Isso, ali eram sábados. Isso. E aí a gente fazia... Temperou foi um negócio assim, ó, foi... muito aleatório, que não tinha nome, né? Uhum. Não tinha nome. E aí o Thiago Quadros, primo do Alisson, que botou o nome, temperou, sabe? E aí pegou, ficou. Mas era nosso samba, porque a gente fazia o churrasco todo domingo lá em casa, e aí fazia um pagode ali entre nós mesmo, a família. Uhum. E aí foi indo. Daqui a pouco o Juliano, falei com o cara aqui do bar, e ele já correu pra tudo. Já, não, falei, cara do bar, vamos fazer um samba aqui no bar, a gente não quer formar banda. É só pra gente ter um lugar pra gente fazer o nosso som e tomar nossa cerveja ali e ficar tranquilo. E esse era o propósito, não era nem daqui a pouco receber cachê, alguma coisa. Sim. Ver surgiu um dinheirinho aqui, outro ali, a gente tá, beleza, mas não é esse o propósito. É, uhum. Mas é confraternizar entre nós mesmos. Só que acabou ficando bom. Deu bom. E aí acabou que... Ficou pequeno. Ficou pequeno ali, acabou, a gente teve que, acabou fechando o bar na época, uhum. Teve uma hora que teve que fechar o bar e a gente ficou sem, beleza, agora a gente volta lá pra minha casa lá fazer o nosso churrasquinho. Sim. Beleza. Daqui a pouco o Fábio do Além do Samba me ligou, né, tinha telefone do outro, ele me chamou, me ligou pra começar o Além. Logo começou Além do Samba. Então não existia lá aquele Atrás da Hispana, não existia não, ainda. Não, existia. Não existia. Começou com vocês começou e eles. Começou com a gente. Entendi. Daí toda a nossa galera que era da Cruzeiro ali, que ia no bar ali na frente do Pese, começou a ir lá na Spam. Sim, que é pertinho. Gente... É pertinho, não é pertinho, né? É, mais ou menos. Mais ou menos. Não, pra galera vai a pé, vai a volta, pé. Depois vai dá a um pé. Jeito. Aí o que aconteceu? Eles começaram a ir pra lá. E aí a gente começou a fazer o nosso som ali. Maneiro. Nosso som que era lá em casa, depois passou pro bar, foi pro além. Agora... O que não falta em vocês é rua, né? É. Vocês têm muito isso. Acho que o Temperu mostrou isso, né? Muito, muito. Graças a Deus foi um encaixe, um casamento que tá dando ainda, graças a Deus, muito certo. E o que chamava a atenção do Temperô também era a questão do repertório, né? Uhum. Sempre um lado B, né? Muito importante também falar sobre isso, né? A gente sempre priorizou sempre levar. Depois que a gente começou a sair pra rua, pra tocar pra outro público e etc, a gente... Não, cara, a gente não pode perder a nossa essência, né? Era isso que a gente priorizava muito, assim, era... Cara, o Juliano cantava muito samba... O Alisson cantava muito pagode e aí eu cantava mais as músicas românticas, etc. E foi um negócio que, cara, se a galera gostou daquilo que eles viram lá e estão contratando aquilo, então é isso que a gente tem que levar pra eles. Não vamos tentar inventar moda, não. Que maneiro, cara. É, quem viveu essa época, né? Na verdade, a gente não viveu, a gente presenciou, né, Sarará? Temperou aqui, temperou ali. Teve uma rotina muito... Eu lembro muito que cada show na Saldanha era vocês que abriam. Isso, tinha muito... Me fala um pouco desse auge do Temperô. Foi muito bom, cara. E cansativo também, né? Porque, na verdade, chegou uma hora ali que a gente não tinha mais... domingo, por exemplo. Domingo que a gente fazia lá em casa, que era o nosso churrasquinho ali, não existia mais. Porque chegávamos daqui a pouco às 7 da manhã em casa de sábado, no domingo, 7 da manhã... Uhum. E aí a primeira barca que já tinha pra tocar já era 5 da tarde. Então a gente dormia, acordava, daqui a pouco era um almoço muito rápido. Quando almoçava, se não era só um banho mesmo, saía pro ponto de encontro e tocava. Daqui a pouco voltava só na segunda, aí segunda-feira assim a gente descansava.
pra, tipo, quarta-feira já começar a paulada de novo. Mas foi muito intenso e muito bom, porque a gente conseguiu, de certa forma, notoriedade no mercado. Com certeza. E eu, particularmente, digo, falando mais da parte artística minha, eu consegui realizar alguns sonhos que eu nunca imaginei na época que eu tocava lá nos arteiros. Tipo, porque daí existia a metrô, né? Uhum. E aí existia os shows, as festas da rádio, onde a gente ia e eu ficava olhando os caras, meu. Sim. Eu ficava olhando, eu era aqueles que, sabe, ficava olhando ali aquela portinha lá do camarim, a janelinha ali, os caras entrando no palco, os caras subindo, e eu ficava pensando, cara, bah, um dia eu vou chegar perto dos caras, um dia eu vou tirar uma foto, um dia, coisa e tal. E são os músicos daqui, sabe? Uhum. E aí um dia tu conseguir uma notoriedade no mercado e daqui a pouco tu tá dividindo um camarim, tu tá um ídolo, trocando uma ideia que nem eu sou, e falo abertamente isso, sou fã aberto do Louca Sedução. Pra mim, eles são referência. É outra paulada. Eles me conhecem antes de eu aprender a tocar. Eles me conhecem desde pequenininho mesmo. Sabe? Porque o meu primo é tio dos guris, e aí me levavam lá na casa deles, pequenininho, eu ficava olhando, e daqui a pouco ia lá na casa deles, eu não encontrava o Lelê, não encontrava o Fofo, sabe? Mas eu tô na casa dos caras, por quê? Porque eles já estavam na rua, andando, e eu só olhava eles no palco, sabe? Então, bah, um dia eu consegui trocar uma ideia com o Lelê, consegui falar com ele, sabe? Eu consegui dividir um camarim, trocar ideias que nem com o Cacho, que nem com a galera, que nem eu falo com o Boquinha, que era do Refém. E eu, esses dias a gente fez um som junto, e aí eu tava cantando, eu falei abertamente no microfone pra galera ouvir, cara, eu sou muito fã, agradeço muito a oportunidade de poder estar tocando lá do cara que eu vi, assim, sabe? Legal, cara. Legal esse reconhecimento. Respeito também. Muito, eu respeito muito a galera que eu vi, eu consegui, pelo Temperô, chegar, realizar uma parte do meu sonho musical. E naquele tempo dava tempo pra ensaiar? Não temperou? Dava tempo pra ensaiar ou já saía direto? Cara, eu não vou mentir pra vocês, a gente demorou muito tempo pra começar a ensaiar. E a gente já saía pra rua tocar. Só que como a sincronia de músicas e repertório sempre foi muito... Era, por exemplo, eu e o Alisson, a gente é compadre, ele é padrinho do meu filho. Se conhece, a gente toca junto há uns 16 anos já. E a gente... Tipo, é um negócio de se olhar, já sabe o que um vai cantar, já sabe o que vai tocar, blá, blá. E a gente levava pro palco. Isso aí daqui a pouco, porque na nossa cabeça, não precisa ensaiar. Sim. A gente já... O ensaio é isso aqui já, a gente já tá tocando. Já tá o repertório. Até que entrou o Gabriel Guedes. Uhum. Aí o Gabriel entrou e... Não, vamos organizar isso aqui, peraí. Aí o Gabriel entrou, fez arranjo, montou o show, tudo. Daí, então tá, agora vamos ter que começar. A gente foi indo devagarinho até que ficou pronto um show, que era que daí a gente abria os shows. A gente abria os shows daí. Eu me lembro, eu falava com os divulgadores, falava, pra encher a casa aí, bota o Temperô, que já é meio caminho andado. Era isso que se falava. É verdade. Paulo Nantes, curtindo a Rádio na Metrô, a Andy da Silva, ninja, não mente, negão, diz o Andy, a Andy aqui. Olha aí, ó. Começaram. A Adelina Soares também tá ligada na gente. Quero agradecer o pessoal que tá no aplicativo e no site aí, curtindo a nossa entrevista com o Todd. Todd, vamos fazer mais uma para não ficar reta a entrevista aqui? Vambora. Vamos fazer mais um som, 17 horas 23 minutos, estamos com o Todd aqui, carreira solo, já a gente vai estar falando sobre essa carreira solo aí também. Abraço aí para o Igor Marx, que chegou com a gente aí. O que que sai aí, ô Todd? Vamos lá, vou dizer aqui. Quando eu vim, me amarrei no teu sonho, eu sonhei. Eu sonhava que o sol namorava o luar e as nuvens do céu beijava o azul do mar. Meu amor, meu prazer, minha paixão é você, é você. Deusa linda do amor, tomou conta de mim. O destino traçou
pra nunca mais ter fim. Te amo e não tem jeito, você me assina. Te amo, meu amor, menina. Te amo e não tem jeito, você me alucina. Te amar é bom demais, menina. Amei como um bronzeado, olhei, beijo assanhado, fiquei todinho arrepiado, parei, surpreso e acanhado, dancei, rostinho colado, olhei, bumbum arrebitado, gostei, perfume importado, amei, sou teu namorado, amei, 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 como um bronzeado. Ganhei um beijo assanhado, fiquei todinho arrepiado, parei, rezei acanhado, dancei de rostinho colado, olhei, bumbum arrebitado, gostei, perfume importado, amei, sou teu namorado, gamei. Tá aí, vamos bater palmas. Vamos aplaudir! E recebendo no estúdio aqui também o Adriano. Olha aí. Adriano Morta, sempre na nossa live aqui. Divulgador aí. Divulgador, fera, Adriano, tamo junto. 17 horas 26 minutos. Referências, eu queria te falar de referências. Referências. O que é que vem aí? Porque eu vi que tu tem uma personalidade pra cantar, né? Tu tem uma parada tua. Tem, mas. É, cara, é porque eu sempre fui muito de ouvir música. Uhum. Sempre ouvi muito. Então. Por mais que daqui a pouco tu me peça alguma música eu não saiba, mas alguma coisa eu já ouvi e já sei. Eu sempre ouvi muita música, muita música. Mas referência, pra mim, vamos lá, nível nacional, eu tenho o Rodriguinho. Maneiro. Rodriguinho, pra mim ele é... Pra mim, se ele não é o cara mais inteligente do nosso segmento, ele é um dos mais. Aí. Eu acho que ele tem uma percepção de negócio, de empreender, uh-huh, esse negócio e fazer dar certo, que é, bah, é muito, pra mim é muito além, é muito além. Eu tenho referências aqui do Louca, do Piração, que eu falo abertamente, assim, que eu sou fã do Piração, como eu sou fã do Suel, como eu sou fã do Sorriso. E eu falo pros guris, cara, eu sou fã da banda, assim como pra mim é uma banda completa. Deus livre. E mas referências, assim, também o Thiaguinho, sabe? Eu gosto muito. Eu vi um show dele. Eu era um cara que eu gostava do Thiaguinho no Exalta. E depois eu comecei a não gostar. Uhum. Tá? Falo abertamente porque eu falo. Mas eu comecei a não curtir muito o som que ele começou a fazer. Comercial. Solo. Mas aí depois que entrou ali a direção do Prateado, do Dudu, etc. Cara, mudou. E né? Eu vi o show. Não tem o que fazer. Tem que fazer. Ele é diferente. Ele é diferente. Né? Ele é diferente. Ele é muito diferente. Tá aí, 17 horas 28 minutos. Temperatura agora em Porto Alegre de 19 graus. Trazendo aqui pra vocês o Todd, que tá em carreira solo, ex-temperou, ex-pagode da casinha. E a linha do tempo, só pra falar a saída do Temperô, pra gente falar sobre isso. E o Rio de Janeiro, que eu quero que tu fale um pouco dessa parte. Ah, foi legal, cara, foi legal. Aonde foi a saída do... Porque eu também não sei como é que foi a saída do Temperô. Foi bem difícil. Foi bem difícil, porque, na verdade, não era uma coisa que eu queria, né? Mas foram oportunidades e aí a gente começa a colocar na balança, né? São oportunidades. Sim. A vida te dá oportunidades e aí tu vê se tu vai ou tu não vai. São escolhas, né? Sim. Tudo na vida são escolhas. E aí eu tinha a escolha de ir pra um projeto lá no Rio, musical, mas eu pensei muito, assim, eu relutei bastante, assim, não, eu não vou só pra isso lá. Eu não sei como é que é, né? Então eu peguei e pensei assim, não, vamos ver, vamos esperar um pouquinho. Até que veio uma amiga minha, a Nath, né, se estiver ouvindo aí, vendo, Nath, um beijo. A Nath Vidal, ela me chamou pra ir lá e passar, ficar com ela lá, né, morar lá com ela, com o ex-marido dela e tudo mais.
E ela tinha uma banca de jornal lá. Então eu teria um emprego, né? E mais a parte musical. Eu não, então beleza, se eu vou ter um emprego, mais a parte musical, se caso não der certo ali, eu tô tranquilo. E aí foi isso. Daí eu não, beleza, eu vou arriscar. Peguei o, não, acho que eu posso tentar fazer. Tentei, fui lá, conheci muita coisa, vi muita coisa diferente, muita coisa que eu achava, e eu cheguei lá e percebi que não é... É importante isso. E quando eu vim, foi dezembro, para passar final do ano aqui, com a minha família, muita gente me perguntou, até lá quando eu estava lá, eu conversava muito com o Diga, meu parceiraço, praticamente meu irmão, e a gente conversava muito, ele, como é que é aí, meu, como é que é esse negócio, como é que é isso, como é que é aquilo, eu falo, cara, aqui não é tão assim como vocês pensam aí, tem gente que cara pensa, bah, não, vou lá, vou ter uma notoriedade, eu vou pro Rio, coisa, cara, não. Tem que penar. Não vai achando que é isso, porque a realidade é bem diferente. Então eu falo, cara, aí a gente tá bem, a gente não sabe. Tu conheceu o Blade lá? Não, conheci o Blade aqui. Tá, mas tu viu ele lá? Vi, vi. Penou muito também, né? Muito, muito, sabe? E aí eu depois de um tempo, aí eu vim pra cá em dezembro e voltei. Voltei pra montar um negócio com um amigo meu, Deus o tenha, faleceu agora... mês passado, retrasado, o Léo, a gente montou um negócio de hambúrgueres lá e começamos a trabalhar nisso. E aí eu conheci, através do GG da Angola, o chocolate. GG da Angola do Balacobaco. Isso, né, que foi ele que tinha o projeto lá, que me levou pra fazer o projeto lá na primeira vez, que era o Samba da Angola. Que legal. Que ele tinha. E através dele eu conheci muito músico. E eu criei uma intimidade muito grande com o chocolate. Que era o que fazia baixo lá no Arlindo, que fez, sim, o DVD, batucos no meu lugar e tudo mais. E aí o chocolate, a gente tinha também um projeto lá dele e tudo mais, me levou, a gente conversou e tudo mais. E aí deu uns 3, 4 meses, mais ou menos assim, eu voltei de novo pra Porto Alegre. Eu falei, não, cara, tem que ficar perto dos meus filhos. Eu tenho meus dois filhos, eu tava com uma saudade deles. Tava muito forte. Eu, cara, não, eu vou pra lá. Lá é minha cidade, eu tenho meus amigos, eu tenho minha família lá, tenho os meus filhos perto. Emprego eu consigo lá, faço um contato aqui, outro ali, mexo meus pozinhos. Na música lá também a galera me conhece, daqui a pouco me chama pra cá ou pra lá. Tá tudo certo. E eu comecei, aí eu voltei. Que foi quando eu te vi lá no futebol. Isso aí, daí eu voltei pra cá. E aí quando eu voltei, o Vini Pagodaço. Sim. Vini Pagodaço. Alô, Vini. Um abraço. Alô, Vini, tamo junto. O Vini, o Chocolate me passou o contato, passou meu contato pro Vini, que no Pagodaço estavam precisando de um cara que tocasse, cantasse, etc. E aí passou meu contato. Só que daí eu falei, não, cara, eu não vou, porque daí eu já tinha voltado, já queria ficar perto dos meus filhos, já tava aqui, já queria, não queria mais voltar pra lá. Ele foi bem relutante, assim, pra mim, voltando, não, cara, vamos pra banda, isso aqui, eu tenho a banda assim, me apresentou o Pagodaço, me mostrou o material e tudo mais, a gente precisa de um cara que cante, tudo mais, blá, blá, blá. E eu acabei não, cara, eu vou ficar em Porto Alegre e tudo mais, ele tem certeza, isso aqui, tudo mais, blá, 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 não. Aí, mas tá aí, graças a Deus, hoje o Pagodaço tá bombando. Na programação, música na marra, gravou DVD com o Cajun pra baixo. Muito bom, cantor muito bom, galera muito boa, o Vini muito... É, o cantor queridão, é novo, queridão, cantor muito... é novo. Quando a música na marra entrou aqui na programação da rádio, eu até perguntei, até botei a vinheta errada, porque trocou recentemente, tocou no último ano, tocou 3 vezes de vocalista, o grupo Pagodaço. E eu quero mandar um abraço aqui pro Vini e pra essa rapaziada. Gravou agora, dia 4 de setembro, o novo DVD com produção, com participação do Guga Nandes, Turma do Pagode, Vopo Sereno e Caju pra Baixo. Rapaziada, tá voando boa também. Aí tu vem pra Porto Alegre, há uma suposta volta para o Peperu, que tu fala sobre isso. E aí eu iria iríamos voltar, né? A gente conversou, montamos uma reunião no escritório lá, o Isaac... E a banda toda, era só Isaac que tava. E a galera da banda que iríamos voltar, né? Com a formação antiga. Original. E tal. E aí, mas foi bem breve, assim, acabou a minha mãe falecendo, né? É verdade, me lembro. E aí a minha mãe veio a falecer lá no Rio de Janeiro,
que daí eu vim pra cá e elas continuaram morando lá. E aí acabou que ela veio a falecer, bem nessa época. Daí eu tive que ir às pressas pro Rio de Janeiro, resolver tudo junto com a minha tia. E aí foi uma fase bem conturbada assim na minha vida. E aí voltei pra cá, né, trouxe a minha mãe e tal, fizemos velório e tudo, o sepultamento dela. E aí eu não tinha cabeça pra voltar pra banda, né? Não, foi bem na época. Sim. Que daí a gente já tinha live marcada, né? Daí os guris até tinham me perguntado se eu ia participar da live ou não. Eu falei, não, cara, já tá aí, vambora. Vamos participar e tudo mais. E aí eu participei da live, fizemos a live, mas eu já não tinha cabeça pra me dedicar ao trabalho que eles estavam querendo propor pra galera, pro público. Então seria, na verdade, uma falta de respeito minha com eles, com o público, e daqui a pouco eu não estaria dando o resultado esperado tanto pra banda quanto pro público. Então, sim, eu preferi ficar bem stand-by, assim, eu não fiz mais nada. Até peguei, fiquei bem de boa, assim, não toquei, não fiz nada. Aí depois passou um certo tempo, daí o Suel, o Alex, me chamou pra fazer um pagode dele, que ele tava promovendo ali na... Na verdade, falando sobre isso, nem o Juliano ficou também, né? O Juliano chegou a fazer... A ficar um pouco. Ele ficou um tempo. Fez um tempo ali com os guris e acabou saindo depois. Entendi. E aí eu acabei começando a fazer uns pagodes assim aleatórios. Depois eu comecei a fazer um pagode ali com o Suel, que ele fazia na Sunset Ball. Mandar um abraço aí pro Léo, se estiver vendo, o Léo da Sunset, o Alex também. Então comecei a fazer um pagode ali com ele. Daí depois comecei a fazer no La Boca, o Farinha ali também. Mandar um abraço pro Farinha, pra galera do La Boca, Amaral. Comecei a fazer coisas nas sextas-feiras. No JP também, fazia no sábado. Um abraço para meus amigos, meus irmãos lá, Débora e Thiago Machado, do Espetinho JP. E fazíamos nos sábados ali, né? Então eu comecei a fazer uns pagodes assim aleatórios. Daí a galera começou a me chamar para fazer também no Aras, lá também, quando tinha alguma reunião, alguma coisinha ali lá no Ronaldo. Isso sem se apresentar como Todd. Isso. Só cantando e fazendo. E aí eu comecei a fazer bastante apresentação, assim, bastante pagode por aí, aleatório, sabe? E até onde veio uma conversa com alguns amigos, um sem conhecer o outro, assim, tá, cara, pô, tu faz um som no pagode tal, no pagode tal, no outro, por que que tu não faz o teu? Por que que tu não monta a tua banda? Eu falei, bah, é uma vontade que eu tenho, mas eu tenho um receio muito grande quanto a isso, entendeu? Porque eu sou um cara muito chato. Em questão assim a profissionalismo, a questão de música e tal, eu sou um cara bem xarope, assim. E se é pra fazer pela metade, se é pra fazer algo mais ou menos, eu não. Não, cara, então eu continuo fazendo meus pagodes aleatórios aqui. Cara, mas tu faz o pagode aqui com fulano, com ciclano, com Beltrano, por que tu não faz o teu? Tá, por que tu não faz. Cara, e aí até que começou a me despertar, sabe aquele negócio que vai indo, aí começou a plantar uma semente. Tá, até que um dia o Churras me chamou e falou, cara, vamos fazer que eu tô contigo, vamos que eu vou abraçar junto. Aí depois veio também o Alan, mandar um abraço pro Alan da Smart Carta aí também. Conversou comigo, cara, vamos fazer, vamos junto, vamos abraçar essa parada. Vamos ver, pelo menos se não der certo, a gente tentou e vai ser bem feito. Eu já fico muito feliz de fazer algo que saia do jeito que eu quero, do jeito que eu gosto, entende? Se sair assim, eu já tô satisfeito, sabe? Porque eu sei que daí vai ser um negócio que eu vou me entregar, e se alguém ou a galera não gostar, eu vou dizer, não, pelo menos eu dei meu melhor, sabe? Então, vamos lá nessa empreitada aí. Mas vamos encarar com um pouco de seriedade, com devagarinho plantando. Isso, entendeu? Isso tem meses. E tem bastante tempo. Já tem bastante tempo? Bastante tempo. Porque eu conversei com o Jader também, para mandar um abraço pra galera da Cusco também, a agência que faz a parte do marketing meu. Ele também foi um que
falou, sentou comigo, com Churras também, falou, cara, não, vamos, que se depender de mim, o negócio vai dar legal, não sei o que, tá, então vamos. E aí fui indo, e eu tô indo, sabe, mas eu tô plantando, por mais que eu já tenha algum tempo tocando aí na noite, etc, pra mim é um recomeço. Claro que é. É novo, entende, parece que eu tô começando agora tudo de novo, sim, entende? Então vamos indo devagarinho, vou plantando, vou começando. E tu nunca te viu solo? Nunca teve essa pretensão de ser solo? Já tive, mas eu tinha muito receio de me frustrar. Uhum. Entende? Por eu ter esse meu jeito xarope. Conversei muito com o Júnior, mandar um abraço pro Júnior Paixão. Conversei muito com o Júnior, porque eu tenho um... A gente não tem tanta intimidade, mas eu tenho um carinho e um respeito pelo trabalho dele muito grande. Muito grande. Pela forma a qual ele encara o trabalho dele e pela maneira a qual ele persiste e acredita naquilo que ele sente que é verdadeiro. Um dos poucos solo que tem aqui, Alexandre Monteiro. Isso, então eu conversei muito com ele, eu chamei ele e falei, cara, e aí, negrão, olha só, e aí, tô com receio, tô meio assim. Ele, cara, e aí foi onde, e a gente tem um gosto musical muito parecido. E ele, cara, assim, ó, meu, foi onde ele disse pra mim, cara, encara com a tua verdade. Tu vai ter muito e vai ter ainda muita dificuldade. Vai ter. Eu tô nessa já faz 5 anos e eu ainda tenho dificuldades. A gente encara dificuldades, mas a dificuldade faz parte das pedras do caminho. Então, encara. Vai, se dependendo de mim, do meu apoio, vamos, te apoio e tudo mais. A gente conversou, sei lá, acho que por quase uma hora aí, a gente ficou conversando no telefone, batemos um papo bem bacana, ele me abriu um pouco a mente, foi bem bom pra mim, foi bem válido. Tá aí. Estamos aqui ao vivo, 17 horas 41 minutos, estamos com o Todd, estamos aqui com o Ursinho também. Ursinho! Sarará tá aqui. Quero mandar um abraço aqui pro Marquinhos, vírus do samba, lá do Periquito, tá curtindo a nossa Marquinhos, live. É, Marquinhos, Cris Ribeiro. Tamo junto. É, o Marquinhos tá de volta lá com o Periquito também, né? Coisa boa. Dia 2. Queria falar também, deixar em evidência também aqui, aproveitar esse espaço e oportunidade que tá aqui, para a rapaziada do Família Assis. Família Assis. Que eu não conhecia e foi numa época bem turbulenta ali da minha vida, onde a rapaziada me abraçou muito, eles, a família toda deles lá, abraço pro Tom, pra rapaziada, pro Eric, pra todo mundo lá da Família Assis, que me abraçaram demais, deram muita oportunidade, eu fiz bastante pagode com eles. Que legal, né? Só na Zona Sul também, né? Isso, tive convite também pra entrar na Família Assis, né? Mas acabou que a proposta da banda também já era outra e acabou que as ideias um pouco se divergiram. Mas assim, ó, eu quero dizer pra galera, quem puder ter a oportunidade de ir lá no Periquito e conhecer essa banda... Eles estão tocando lá? Isso. Sim. Legal. Puder ir lá, vai, conheça, porque a banda é muito boa e eu tenho um carinho muito especial pros guris. Tá aqui, ó, Cris Ribeiro, curtindo a Rádio Metrô, Eduardo Rolino, diretamente de Santa Catarina, tá aí com a gente também. O Igor Marques tá curtindo a Rádio Metrô. Pessoal, muito obrigado pela companhia de todos aí, né, Sarará? Tavinho Filé também, canta demais. Tamo junto, muito falou, obrigado. Tchau. Que legal, que legal. Gente, vai compartilhando aí que estamos aqui. Vamos puxar mais um som aí? Vambora. O que vem de música aí, Todd? Vamos lá, deixa eu ver. Essa música eu gosto muito de puxar nos pagodes que eu faço. É assim. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredita em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo teus recados e as fotos que você curtiu. Tô seguindo você, e aí? O que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer eu também, tô querendo você. Tanto sou
sorrisos por aí, você querendo meu, tantos olhares me olhando e eu querendo seu. Eu não duvido não, se não foi por acaso, se o amor bateu na nossa porta, sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo meu, tantos olhares me olhando e eu querendo seu. Eu não duvido não, se não foi por acaso, se o amor bateu na nossa porta, sorte a nossa. Ai, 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 que sorte a nossa. Ai, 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 sorte a nossa. Tá aí, vamos bater palmas. Bom. 17 horas 45 minutos. Todd aqui na Rádio Nova Metrô. Uma grande entrevista contando mais uma história, né, Sarará? É verdade. Não? E eu vou dar uma pergunta pra ti. Tu vamos nunca lá. Se arriscou a compor? Boa, Sarará. Eu ia fazer ih, essa. Sarará. Bate aqui, Sarará. Te ganhei então. Eu ia chegar agora nessa aí, Sarará. Já. Mas eu não tenho. É que eu acho assim, ó. Cara, compor é um dom. Eu admiro muito, que eu tenho um irmão meu, digo que ele é anti-irmão, Fabiano, que mora no Rio, né? Morei com ele um tempo lá também. Mandar um abraço e um beijo pro meu irmão. Cara, e na época dos arteiros a gente fazia junto, e era muito engraçado, assim, ó. Ele me ligava, fiz outra. É um dom, e eu não tenho esse dom. Sim. Sabe? Eu até... Arrisco alguma coisa. Esse tempo atrás, eu e o Mamute, a gente fez uma coisinha ali. Eu e Fabiano, a gente fez uma lá no Rio, mas a maior parte, assim, é com ele. Eu entro numa outra aqui, mas eu não tenho esse dom todo aí, não. Né, admiro muito o Fabiano Lima, né, Fabiano. Compõe muito, o Juba, que compõe também, Julinho, Gabrielzinho, a galera que compõe muito fácil, assim, eu admiro demais. A música Não Brinca Assim é de quem? Não Brinca Assim... Deixa eu botar um trechinho aqui pro pessoal que tá curtindo a gente aí. Fabiano Lima? Não. Ó, o teu brother? Não. Sou Todinho da Roda Samba do Tempero. Tô aqui pra passar um recadinho. Não Brinca Assim é Gabrielzinho. Eu tô ligadinho na programação da Rádio Nova Metrô. Gabrielzinho. Vai dando jeito de trocar essa pele morena, esses olhos... Essa foi a primeira música que tu gravou? Não. Ou já tinha gravado outras? Eu já tinha gravado uma no Pagode da Casinha. Pagode da... Ursinho que brinca comigo. Cara, olha, bom, você não tem noção do que atrás esse cara por anos aí. É. Bah, olha, bom. Enfim, já tinha gravado uma no Pagode da Casinha. E depois eu gravei essa aí, foi a segunda música que eu gravei. Agradecer ao Juba, Pata de Urso, que no dia da gravação, se não fosse ele, acho que ia estar até agora tentando gravar. Sério? Por quê? Porque gravar não é a mesma coisa que tu cantar, assim, quando tu vai cantar ao público aberto. A gravação, ela é diferente. Tu tem que botar um pouco mais de suavidade numa estrofe ou em outra. E eu não tinha essa prática, né? Sim. Então, pra mim, era novo. E aí ele começou a me dar umas dicas lá no estúdio. Maneiro. Faz assim, faz assado. Vai ficar bom assim, vai ficar assado. Eu gostei, eu sou um cara muito crítico, muito autocrítico. Eu sou um cara que eu não gosto muito de me ouvir cantando, né? E eu gostei da gravação. Produção de quem ela? Produção do Gabriel Guedes. Ah, do Guedes, não sabia. Produção do Gabriel Guedes, música do Gabrielzinho. Que maneiro, abraço pro Guedes aí. Deixa eu ver aqui, ó, Juvelina Nunes, galerinha, nós aqui na Padaria Delícias da Oba! Família, estamos ligadinha na Nova Metrô. Tiver um doce pra mandar pra nós, né? Abraço pra Juvelina, abraço aí pro Igor Marques também, que tá curtindo a nossa programação.
Mas vamos lá, vamos falar aqui antes da gente finalizar, vamos falar do que tá planejando aí. Já tem, né, o show ali na Trupe, né? Fala pro pessoal. Já tem essa parte aí com a tua banda, né? O Ursinho tá na tua banda? Como é que Ursinho tá? Não. Ursinho não. No Ursinho não tá na minha. Ursinho é caro, né? Ursinho é caro. Ursinho é caro, cara. Nossa, aí. Aquele passo. Você não tem noção. Mas. Ele tá. A gente faz pagode direto. Hoje a gente ainda vai sair daqui e vamos fazer um. A gente tá sempre junto. Mas na minha banda... Isso, no último mês tu fez a primeira apresentação com a banda, né? Na fiz uma estreia na Trupe, agradecer ao Adriano Brasil pela oportunidade, e a galera lá da Trupe, todos os colaboradores lá da casa, que me deram essa oportunidade de fazer esse início, né? Lá na Trupe, que é uma casa que... referência hoje aí, né? De qualidade, de casa de pagode e de festa. E graças a Deus, a minha amizade com o Adriano, ele conseguiu me abrir essa oportunidade aí. Fiz lá com a minha banda a primeira, e agora temos mais uma data no dia 24. Agora? Isso, domingo. E dia 16, amanhã, também lá no Enjoy Sushi. Boa. Ali na Zona Sul. Galera que tiver a oportunidade de comparecer, estejam todos convidados. Agradecer ao Renanzinho. Amanhã estaremos no palco a 1h. Amanhã. Quero conhecer essa casa. É de frente pro Rio, não? É, ela é de frente pro Rio, né? Em frente à ABB, bem na frente da ABB ali. Bom. Conhecer. Isso. Muito bonita. Entrei no Instagram deles lá. Ao Alê, pela oportunidade, ao Renanzinho também, que tá sempre me dando uma moral lá, que é produtor lá da promotor da festa, produtor também, tá sempre organizando ali as festas. Agradecer a eles pela oportunidade de me conceder a oportunidade de apresentar minha banda lá pra aquela rapaziada que sempre me acolhe com muito, muito carinho. A rapaziada do Samba Vontade também. Agradecer o Kainan, né, o Dente. É lá também que eles fazem? A galera também faz, e aí junta a roda do Enjoy, né? E eu faço com eles lá também. Que maneiro. Faço com eles. E agradecer pela oportunidade que a galera vem me dando aí de mostrar meu trabalho pra um outro público que também não conhece, né? O Ursinho que fez a ponte aí pra eu fazer parte lá com os guris, e a todo mundo que vem me contatando aí pra poder curtir um pagode bom. No domingo também vou estar lá fazendo uma rodinha de samba. Tá aí, gente. Agora são 17h51. Muito boa tarde a vocês. Foi a entrevista aqui com o Todd. Logo vai estar em todas as casas aí tocando, apresentando. Amém. O seu trabalho, apresentando a sua personalidade musical. Muito bom te ouvir de novo, né? Que bom. Muito, muito. E agradeço a ti também. Que é isso. Ao Sará também pela oportunidade de estar vindo conversar agora com vocês aqui nessa rádio que tá tomando o país aí. Amém. Coisa boa. Tomando aí, na verdade, a gente que tá aí no meio, né? A gente sempre precisa. Eu ia até te fazer essa pergunta, a gente finalizar. Tem muitas meninas, muitos músicos que vêm em ti e falam, pô, tu temperou, lembram disso? Ou as muito. Pessoas estão achando o Todd uma novidade na noite? Como é que tá isso? Muita gente ainda me pergunta sobre o temperou, ainda me perguntam por que que eu não volto, me perguntam por que que eu não voltei, ainda surge muito esse assunto, esse tipo de conversa, até porque... Essa parte minha solo é um negócio novo, né? Uma coisa nova, tô começando agora. Uhum. Então a galera vai começar a conhecer, entendeu? O material ainda já tá sendo feito bastante coisa, tem bastante vídeo, a galera pode estar seguindo lá no Instagram. Passa o Instagram aí pro pessoal aí. Passa o Instagram, @FerreiraTodd, em breve mudarei. Ferreira Todd. Pela indicação, pela dica do Júnior aqui. Estarei informando vocês, mas quem já quiser, né, tá acompanhando um pouquinho do meu trabalho, vai lá, @FerreiraTodd, né, tá lá, tem alguns vídeos, tem vídeo meu cantando, tocando, e ensaio fotográfico, etc, né. E uma perguntinha, quantos anos de temperou ficou? Quantos anos ficou no temperou? Eu fiquei no temperou 4 anos, acho que foram 3 ou 4 anos. 3 ou 4 anos, isso aí. Ainda tá... A gente... E, na verdade, ainda não saí, né? Porque o sentimento ainda fica lá. A galera... A gente se encontra direto. Graças a Deus, a banda tá tocando bastante aí. Então,
até estamos em falta, né? Pra gente marcar um churrasco e coisa e tal. Mas a gente tá sempre se vendo e conversando. Tem grupo no WhatsApp, a gente se fala. Ah, e... legal. Que maneiro. Tudo. Maneiro. Então ficou amizade, então. Não, sempre, sempre. Até porque a gente não se conheceu com banda, né? Tem o Pedro, tem a galera lá. A gente não se conheceu como banda. É a família já que já vem se falando, já se conhece desde os nossos avós. Eu tô mostrando aqui pro pessoal o teu Instagram aqui, ó. Ferreira isso Todd, aí. Entra aqui. Tava com o Ronaldinho Gaúcho essa semana? Semana passada? Não, isso aí foi um TBT. Foi de quando eu fazia as reuniões lá. Graças a Deus eu tive a oportunidade de ir lá conhecer ele, fazer algumas vezes lá na casa dele, conheci a parte da família dele até semana passada, foi sim, semana passada ou retrasada? Passada? A gente fez também um aniversáriozinho particular lá com o Assis, tive a oportunidade de conhecer o Assis também. Tá aqui, ó, e o ursinho junto, né? O ursinho todo. Foi, né? Fui pra ti, viu só? Eita, aí foi. Por isso que é caro, Júlio. Por isso que é caro. E a gente teve a oportunidade de conhecer a família deles, nos trataram com muito carinho, muito respeito, conheci a Gabi Moura. Tive a oportunidade de conhecer ela, ela conheceu um pouquinho também do meu trabalho, a gente trocar ideias. Ela, assim, excepcional, uma cantora, uma artista que... Deus teve uma humildade imensa, o Assis também, uma humildade imensa. Depois fiquei até surpreso, olhei lá, fui abrir meu Instagram, Roberto Assis Moreira, começou seguindo vocês. Eu falei, não, mentira, né? Não, o cara vai estar me seguindo, legal, não, para aí. Mas tá lá, graças a Deus, obrigado. É isso aí. Gente, 17h55, agradecer a presença aqui do Todd. Obrigado, Juliano. Já sucesso aí sempre. Amém. O Ursinho também agradecendo aí. Tem show hoje, então? Onde é que vocês vão hoje? Temos lá Apogeu. Maneiro, onde é que é? Capão da Canoa. Opa, olha isso, galera. Capão da Canoa. Dá pra ir junto? Os caras estão aqui pra Capão ainda. Já saímos daqui e vamos pra Capão da Canoa. Que legal, cara. Que legal, bacana. Amém. Pô, que isso, hein, assim. que é, hein, capitão? Aí dorme lá, volta hoje ainda? Não, volta hoje ainda, que amanhã tem mais. Amanhã tem mais. A vida de música é outra pegada, mais. Né, Sarará? É, a gente aqui louco pra chegar em casa e deitar, ver um Netflix, não, eles estão indo... Não, graças a Deus, né, gente, ficamos um ano e meio aí, quase dois anos sem trabalhar, sem poder fazer um pagode direito e agora as coisas... estão rolando. Apogeu. E breve salgadinho pra nós, hein, Júnior? Tá aqui, ó. Gostaria. Galerinha do bem, nós aqui da. Tá, vão mandar salgado e doce da Juvelina. Oba! Ó, o ursinho gostou lá. Todd, vamos fazer uma pra sair aí, pra finalizar? Vambora. Vamos finalizando aqui a entrevista com o Todd, baita entrevista, né? Contamos mais uma história aqui, vai ficar aí no Facebook, vai também para o YouTube. 17h57. Vamos de som, vamos de música. Essa música também, eu tive a oportunidade de conhecer o Alex, Alex Rodrigues, se estiver assistindo aí, lá do Rio de Janeiro, amigo do Ronaldinho. Eu não sabia que essa música era dele, é uma música que eu costumo cantar. E aí ele viu eu cantando lá e ele, pô... É assim, ó. Se a vida da gente é pedreira, pedreira... É bem mais difícil quebrar. Quem sabe dar nó na madeira, se virar do jeito que dá. Se a vida da gente é assim, se hoje fica ruim, amanhã tá legal. A gente não é de desistir, tem sol a sorrir depois do vendaval. A gente é de ralar, de defender o pão. Eu não sei condição, a gente tá lutando. O dia que não tem, a gente diz amém. De jeito um ou de outro vai levando. Cansado de cair, virado sem dormir. Mas quando o galo canta, a gente tá de pé. Quem defende seu direito de sonhar e se realizar se Deus quiser. A gente é de ralar, de defender o pão. Sem condição a gente tá lutando. O dia que não tem, a gente diz amém. De jeito um ou de outro vai levando. Cansado de cair, virado sem dormir. Mas quando o galo canta, a gente tá de pé. Quem defende seu direito de sonhar e se realizar se Deus quiser. A vida é pedreira, a vida é pedreira, a vida é pedreira, é a vida pedreira, a vida é pedreira, a vida é pedreira, a vida é pedreira.
Aê! Vamos aplaudir! Vamos seguindo aqui com a programação, vou tirar uma foto agora. Alô, aqui. Galera, bora lá! Do Grupo Revelação, eu também estou ligadinho na Nova Metrô. Música da Revelação, isso aí. Aê! 18 horas em ponto, obrigado pela companhia de todos. Essa foi a entrevista com o Todd, mais uma, Sarará. Mais uma, né, Junão? Coisa linda. Aí, vamos seguindo de som, já já estamos de volta. A vida é perder, não é, parceiro? Tem que ser assim mesmo, senão a vitória não vem.